Meu nome é Luísa Maguri, eu sou militante do MPJ em Disparada e eu vim prestar minha solidariedade aos companheiros do PCO que recentemente sofreram ataques fascistas de hackers que invadiram o site do jornal Diário da Causa Operária, né, o Diário do Partido. Esse foi um ataque, claro, à liberdade de expressão e principalmente à democracia. Então, eu deixo aqui minha solidariedade aos companheiros e continuamos na luta contra o Bolsonaro.